MC Kaô, terror tem nome, cena 1, plano 1, take 1. E aí, galera, beleza? Sou o Miguel Rodrigues, diretor do clipe do MC Kaô, O Terror Tem Nome. Bem-vindos! O terror tem nome! Trabalhar com o MC Kaô foi muito bacana. Ele é um cara bem criativo. Clipe? Já tem um monte por aí. Agora vocês vão participar do filme do Coringa. O Kaô teve um acting muito legal. Até diretor de filme chegou a uma conclusão que o papel de vilão é nosso, é o terror em ação. É um diferencial realmente no clipe de música e de funk no Brasil. A gente teve uma equipe muito legal, de iluminação, de maquinária, todo o pessoal de produção. E a gente teve o pessoal do efeito, né, que é o Martão, super competente. É complexo, mas fica mais simples trabalhar quando tem uns profissionais certos. Equipe completamente competente, todos os profissionais. Ah, essa aqui é uma! Qual é a sua atuação aqui? Eu sou da arte. Ela é da arte. O fogo, o tonel de fogo, bastante fumaça. Porque quando o bagulho é bom, você recebe o aplauso da plateia. E tu que desacreditou, ficou com o papel de comédia. Então foi muito difícil fazer essa produção toda. Obrigado, Leandro Aedo. E obrigado a Take and Take Filmes. E a todos que participaram desse filme clip. O terror tem nome. Na porra do bagulho, aqui o terror tem nome. Geral tá ligado. O terror tem nome. Se o vento não acredita e dizer coisa de cinema, essa é a gangue do Coringa, o maior dos teus problemas. Os moleque picadilha que no estado da trabalhou, no baile não se requebre, canta é tiro pra cá. Meu nome é Helena Hilário, sou produtora executiva da Stratstorm Visual Effects. Então a gente fez a supervisão de efeitos no set, fez alguns planejamentos do que seria feito em 3D, de como que seriam as composições de fogo, quais os efeitos que a gente ia colocar no filme. Aqui a gente filmou o ator, o MC Kaô, fazendo um pulo simples. E a gente amassou um pouco a superfície dos tubos, também para dar um efeito mais de peso mesmo nele. Isso é muito mais no clipe, para você poder ver depois. Eu vou te dar um papo reto, aqui com nós é o seguinte: veneno de cobra, pra nós é trique. E se correr o bicho pega, e se ficar o bicho come. O Brasil inteiro, que aqui o terror tem nome, geral tá ligado. O terror tem nome, o terror tem nome. O terror tem nome.